Olá pessoal, tô aqui de volta. Demorei, mas eu cheguei. Meus amigos, no vídeo passado foi falado sobre uma lavadora da Electrolux que fazia um ruído enorme na centrifugação. O rapaz relatou que trocou os dois rolamentos, né? Fez lá a mecânica da lavadora e trocou os rolamentos. Mas ele não falou se trocou o rolamento do motor. Provavelmente o defeito pode ser o rolamento do motor. Antes da gente continuar, eu tenho até um slide para mostrar para vocês aqui. Deixa eu dar uma passada muito rápida para agradecer, né, as pessoas que participaram aqui nos comentários. Vamos agradecer ao Yupi André, Fábio Souza, Jobson Rocha, Samuel Jacó, Mani Camargo, Rogenildo Rodrigues, o Marcílio do canal Conserte Sua Lavadora, Marcelo Silva, Antônio Soares, José Mário, Cícero Silva, o sorvetinho da Flavinha Alessandra de novo aqui com a gente. Muitos aqui estão com a gente, muita gente aqui está colaborando bastante aqui. Paulista, Antônio Nunes, Anderson Marinho de Carvalho Filho, Douglas Soares Souza, Pedro Salomão, Natanael de Paula Freire, Juninho Parreira, Erinaldo Santos Souza, Vieira Mac, Gabriel Vieira Nascimento, Valmir Bernardo, Fábio Gomes, Emerson, MJ Manutenções, Maurício Campanelli, Ailton Rodrigues, Carlos Cunha, olha, esse aqui de novo, Natanael de Paula Freire. Então tá aí, pessoal, muito obrigado a vocês. E foi praticamente que unânime aqui a questão do rolamento do motor, ok? Só tem uma pequena ressalva que nós vamos fazer, que inclusive aqui o nosso amigo Maurício Campanelli, deixa eu achar ele aqui. Vamos lá, Maurício Campanelli. Quero fazer um comentário aqui a respeito do comentário do Maurício, né? Vamos lá, cadê o... Aqui, Maurício Campanelli. Vamos lá, primeiro colocou o rolamento chavetado. Tem gente que põe rolamento e nem é chavetado. Tem essa. E a trava do rolamento. Observação, a função do anel trava é tirar a folga do rolamento para rodar somente a pista interna do mesmo, para tirar ruído e atrito e evitar o chamado pescoço no tubo, aquele desgaste que afina o tubo e fica parecendo um pescoço, e mais evitar a força na área externa do rolamento, fazendo vibração, ok? Caso tenha colocado, verificar a haste, se a haste também não está empenada, rolamento mal colocado na base, rolamento do motor ruim, pode fazer esse barulho forte também. Ok, perfeito essa observação aqui do Maurício Campanelli. Então vamos lá. Deixa eu abrir aqui o meu slide. Bem, gente, deixa eu abrir meu programa de setinha aqui para a gente fazer umas considerações aqui. Em primeiríssimo lugar, gente, um conselho meu, de quem já trabalha muito tempo nesse segmento, e depois de levar tanta cacetada, eu aprendi algumas coisas. E uma dessas coisas foi: vai colocar rolamento? Coloca rolamento bom, de qualidade. Rolamento bom de qualidade hoje que eu conheço é NSK, SKF. A qualidade é indiscutível. Já botei outros tipos de rolamento e ficou uma porcaria. Então, se alguma empresa quiser enviar para mim rolamento para mim fazer uns testes aqui, estamos aí à sua disposição. Mas até o momento o que eu recomendo é o NSK e o SKF. Ele é um pouquinho mais caro, mas gente, é muito pouca coisa mais caro. E a apurrinhação que você vai ter, não vai ter, porque esse rolamento aí, ele é muito bom, de qualidade. Então, meu conselho, sempre coloque, se você vai pagar alguns reaisinhos a mais, mas faça isso, ok? Então, essa é a primeira dica. A segunda, olha, tem gente que põe rolamento e não põe o chavetado, né? Que são essas chavetas aqui. Põe rolamento comum e pior, não põe nem a trava, né? Cara, isso aí e outras coisas, às vezes o pessoal pega isso aqui tudo enferrujado, já quebrado, tira e não põe outro, não põe novo. Então, pessoal,
como inclusive até o Maurício nos colocou, quase não sai, como o Maurício colocou no comentário, e realmente tem que colocar o rolamento chavetado e a trava, tá? Anel trava, tem que botar esse anel trava exatamente para evitar que fazer com que ele gire somente a pista de dentro e evite uma série de dor de cabeça. Não parece, mas isso aqui evita aquele, que nem ele falou, aquela questão do fenômeno do pescoço. Ele afina ali e começa, aí você pode girar, quando vai entrar na centrifugação, pode causar um tipo de ruído, um barulho, então fique atento. Põe o rolamento que tem que ser colocado, que é o chavetado, e põe o anel trava, certo? Feito isso, sabe que não vai ter dor de cabeça. E repetindo, põe rolamento de qualidade. E o campeão aqui de audiência, pessoal, é o rolamento do motor. Este rolamentinho aqui, que fica exatamente aqui dentro. É quase certo, o rapaz não deu retorno, mas é quase certo que o problema seja o rolamento do motor. O que tem que fazer? Poxa, tá com dúvida se o rolamento do motor, tira a correia, põe ela para centrifugar. Claro, o ruído vai ser um pouquinho menor, mas vai fazer um grande ruído se o rolamento estiver ruim, né? É um teste muito simples que você pode fazer. Então, inclusive quando você for dar orçamento na casa do cliente, você vai lá, do orçamento com troca da reforma mecânica. Esquece de ver que o rolamento do motor pode estar ruim. Depois você faz toda a mecânica e descobre que o rolamento está ruim. Aí você vai falar, vai cobrar mais do cliente? Não vai, né? Então, antes de dar o orçamento de uma reforma mecânica, tira a correia, gira com a mão a polia do motor e se você notar algum ruído, já põe no orçamento, troca do rolamentinho aí do motor, ok? E não se esqueça, isso aqui é importante. Gente, pessoal, não dá muita importância, mas isso aqui é importante, tá? Rolamento chavetado e o anel trava, tem que ter, senão você vai estar enrolado aí com uns abacaxi e não sabe por quê. Só fazer o serviço certinho, correto, como tem que ser feito. Então tá aí, pessoal, aquela sessão minha de choradeira, aquele like para ajudar o canal, meus amigos. Vai lá, dá um like aí para ajudar a reforçar a nossa família aqui da Tempermac. Se você não está inscrito, inscreva-se no canal para estar recebendo aí as notificações e também nos ajudando. Próximo vídeo, pessoal, tem uma novidade legal de um defeito aí que foi enviado para mim. Então, aguarde que o próximo vídeo do canal aqui vai ser um defeito que o rapaz falou e parece ser misterioso, hein? Não aguarde, fiquem atentos. Por isso que é bom se inscrever, clica no sininho e coloca lá receber todas as notificações, porque assim que eu postar aqui você vai estar recebendo aí e contribuindo com todos nós. Muito obrigado, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus.